con los tres, el rumbo completo, Bing y uno de nosotros se verá. E o da um, eu tenho da tua, que é importante. E de junto com o nosso mais sacrifício, tudo isso aqui, socialmente com a força também. Eu não também treino, eu não também servir de peso, eu não também. Eu não também. Eu não também. Ah, vou também. Eu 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 Poi io non stavo in casa, non lo sai, ma il limpio del caso, vai. Ah, si limpia in casa, sì. Ah, si limpia in casa, però, come si può seguire, no? A me ti niente regla per altri, o non mi dico bene, dove vai, sa quanto. Oh, mi dammi regla. Allora, a tu dove? Mara? No. No?